aqui, sujou! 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 Sujou aqui! Sujou! Sujou! Ai, olha só que delícia! Olha que delícia, olha só! Meu Deus do céu, olha a bundinha dele, que coisa! Ai, um dia Deus vai se lembrar de mim e me dá um desse. Olha o tamanho do p*** dele. Ai, oi, gostoso. Vem cá, tesão. Eu vou perdoar seus pecados. Vem. Ai, eu vou conferir essa coisa aí. Ó. Se confessar comigo, eu te perdoo! Eu te perdoo! Ai! Ó, oh, eu te espero atrás da sacristia! Olha, eu quero te cumprimentar. Você tem muito bom gosto. Você sabe que eu estou usando óculos e ele me dá um poder especial de visão de raio-x. E eu estou vendo a lingerie que você está usando. Belíssima. É exatamente igual à minha. Muito bonita. Fica tão bem em você quanto em mim. Parabéns. Você está uma gracinha. Tchau. Oi, olá. Tudo bem? Eu? É, você. Como você se chama? Sandra. Sandra. Olha aqui, eu abaixei um aplicativo e ele me informa aqui que eu vou encontrar minha próxima namorada. E tá dizendo aqui que é você. Não, sabe? Não, olha, essas coisas aqui, celular, não comete erro. Quando ele fala... Não, imagina, deve ter alguma coisa errada. Tá escrito aqui, olha... O meu nome é Sandra, sou sua próxima namorada e vamos curtir sem moderação. Imagina, olha, não, eu sei que, assim, o primeiro contato é difícil. Não, não é, mas olha, a gente vai lá pra casa, você relaxa, toma um whiskyzinho. Não, vai ser ótimo. Imagina. Ah, você não quer mesmo? Vem aqui, olha, vai ser uma noite tanto. Eu te prometo, você nunca, nunca sentiu o que você sentiu comigo. Você tem que experimentar as coisas. Não, não gosto disso, não curto isso. Obrigada. Não, olha, mas você é tão linda. A vida... Não, não pode falar não. Não. Não pode falar não pra vida. Não fale não pra vida, garota. Ai, meu Deus. Tchau! Somebody give me some love. Ela é linda! Ai. Põe a coisa lá. Ai, desculpa. Por favor, vocês viram um cogumelo baixinho assim?
É mais ou menos desse tamanho, vocês viram? Eu preciso comê-lo. Ele não passou por aqui agora há pouco? Poxa vida, onde será que ele está? Olha ele aí! Olha ele aí, olha ele aí! Eu vou pegar você, eu vou te pegar! Eu preciso comer você! Eu preciso pegar você! É aí que eu preciso te pegar! Por gentileza, por favor, por favor. Oi. Olha, eu estou esperando o meu carro chegar e até agora nada. E eu não sabe, estou preocupado com o que possa ter acontecido lá em casa. Você pode ligar para mim, por favor? Você? Pode ligar? Olha. O número é 3645. Peraí. É. Aqui, ó. É, por favor. Amor! 56. Nilcinho, cheguei! Oh, demorou, hein? Ai, amor, vamos pra casa. Vamos pra casa logo, a gente já pode ir? Espera aí que nós já vamos. Já demorou. Olha, nossa, muito amor. Obrigado, sim? De muito nada. Obrigado. Nossa, amor. Quanta coisa você comprou pra mim? É, sim, comprei. Ai, mas, amor, mas agora vamos pra casa, pra eu quero chegar logo. Tá, deixa que já você vai levar? Uhum. Então vamos lá. Ai, amor. Vamos lá. Ai, amor, deixa eu lavar esse roupa, porque eu tô louco pra fazer uma massagem bem gostosa em você. Ai, eu não vejo a hora de chegar em casa. Mas você tá com muita roupa, você não acha? Pode deixar que depois você tá com frio, é? Alô? Eu posso ter um particular com você? Nós temos recebido algumas reclamações acerca de um cheiro muito forte vindo de você. De a gente, a gente sabe que às vezes não dá tempo de tomar um banho. Mas para você não interromper as suas compras, eu tenho uma solução. É só você usar esse aqui, pendurado no seu... Vem cá, vem cá. Oh, tá todo mundo olhando, vem. Olha, pronto. Muito obrigada, viu? Olha, irmã, eu quero te agradecer em nome de todos os funcionários. Volte sempre, viu? Tchau. Alô, boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Eu sou o padre Milton, aqui da Matriz. E nós acreditamos que o filho da besta nasceu. Não. Isso é uma tragédia. Nós estamos acreditando também que possa ser esse nenê. Não, jamais. Não, muito bem. Você por acaso... Percebeu se está nascendo pelos nas costas dele? Não, aí, ó. Não? Nossa, não é homem que está com pelo nas costas? E rabo? Não, você viu se está nascendo algum rabo? Não. E por acaso, você reparou se o número 666 está aparecendo em alguma parte do corpo? Não. Ó, por via das dúvidas, eu vou deixar essa água benta com você e você joga por todos os dias de manhã um pouco de água benta no nenê, tá bom? Muito obrigado, viu?
por favor. Pode me dar uma informação? Você sabe para que lado fica o shopping? O shopping? É. Tem um shopping, acho que é... Ficar para lá ou para cá? Ah, peraí. Dá licença um minutinho, eu tenho que atender. É do convento, eu tenho que atender. Ah. Alô? Padre? Ah, sim, sim. Eu já vou indo, já vou indo. Eu só vou dar uma passadinha no sex shop e já tô indo pro convento, tá? Rapidinho. Me espera, hein? Tchau, um beijinho. Tchau, tchau, obrigada, hein? Até já. Tchau. Ô, mocinho, mocinho. Ô, moço, ô, moço, ô, moço. Oi. É, por favor. Tudo bom? Tudo bem. Você podia me ajudar um pouquinho? Sim, claro. Você sabe o que é? Ontem eu fui numa festa, sabe? Sim. E eu bebi todas, né? Bebi muito. Mas a festa foi muito boa. Então, e aí eu acabei ficando com o rapaz, sim, mas eu não lembro direitinho, assim, do rosto dele. E ele me mandou, assim, uma parte do corpo, entendeu? Sim. É você, não é? Não, imagina, eu... É, não é você? Não, não. Ah, não, moça, mas deixa não. Eu conferir, peraí. Não, moça. Ah, não. Pensando bem, você não tem cara de ter tudo isso aqui mesmo, viu? Não é desse tamanho, não é mesmo. Mas eu vou achar. Bom dia, tudo bem? Pelo jeito vocês são de fora, não é isso? Vocês já viram essa estátua? Já. É, pois é, então daqui pra frente vocês não vão poder olhar mais novamente. Não, porque todos os monumentos estão em reforma,
E essa estátua não está finalizada. Então vocês só vão poder olhar para ela quando ela estiver pronta. Como vocês estão infringindo uma lei estadual, eu vou ser obrigado a dar uma multa em vocês. Tá bom? Tá ok? Tá bom. Vocês... Como assim? Como que vocês não sabem? Vocês estão brincando. A praia toda está repleta, está cheia de placas falando que é proibido olhar para as estátuas. Você viu o Coringa por aí? Cara, eu não vi. Olha ali! Olha ali, olha ali! Fica ali! Fica ali, eu acho que ali, tá lá. Ali, ali, anda! Fica aí, aí! Ô, Coringa! Tá ali, tá ali, tá ali! Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá, tá aqui, ó! Tá lá o Coringa, lá! Porra, não esquenta! Olha, o Coringa, o Coringa tá ali! Tá ali o Coringa! Eu acho que tá lá! Tá lá, tá lá! Tá aqui, cara! Não, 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 ele foi pra ali! Tá aqui o Coringa, não, lá, tá lá, você tá louco! Agora ele foi lá, ele tá correndo! Tá aqui o Coringa! Tá aqui, ô, Coringa! Eu tô ficando doida, toda, toda doida, toda, toda doida, toda, toda doida. Eu tô ficando doida, toda, toda doida, toda, toda. Moço, por favor, mas tá muito quente hoje. Dá pra você soprar aqui dentro da minha saia? Tá pegando fogo aqui embaixo. Vai, é sério, vai. Ai, que beleza, vai mais. Ai, vai mais um pouco, vai. Ai, meu Deus. Ai, moço, mais força. Ai, que beleza. Oi. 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 Boa tarde. Tudo bom? Bem, senhora. Ah, eu tô ótima. Você sabe, hoje eu estou comemorando meus 99. 99 anos? Não, imagina. 99 homens com quem estive. Ah, que tal, hein? Tudo isso só pra você. Quer ser o meu centésimo? Que tal? O que você acha? E aí, só pra você? Não, não. Não, não? Ah, eu sou muita areia pro seu caminhão. Ah, não ia dar conta, não, imagina. Ai, que coisa, ai, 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 cheia de graça. Ela, menina, que vem, que faz.